essa é a doce Verusca. Fazia uma coluna diária no Jornal de Vitória e eu cobria esse evento e ele foi como convidado. Duas filhas numa idade em que eu já poderia estar tendo netos. Então eu sou pai, mas eu quero ter todos os defeitos do avô. Ele é um pai maravilhoso para as crianças. Quando eu brigo com ela, ela fala: eu quero meu pai. Que o meu pai é aquele que deixa tudo.